Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal de vídeos aqui no YouTube. Nesse vídeo aqui eu vou responder algumas perguntas que me fizeram nos comentários do vídeo que eu coloquei, o último ali, eu coloquei do Fiesta e do Zetec Rocan. A gente percebe que tem muitas dúvidas aí nessa parte, nesses motores aí, tá? Então eu vou responder aqui algumas perguntas dos inscritos. Então tem aqui uma pergunta aqui do Zé Verdade, ó. O meu Fiesta tá ficando muito melado no pé do cano da vareta, assim que você mostrou nesse vídeo. Ali que eu tirei o cano da vareta ali, que tava vazando óleo, né? Vazando óleo ali, eu tirei o cano para fazer. Tentei fazer a retirada, soltei o parafuso lá em cima, perto do escapamento, mas o cano estava muito travado. Aí ele ficou com medo de forçar e estragar o cano. Aí ele acabou voltando o parafuso, não conseguiu tirar. E se tem alguma técnica especial, a única técnica especial é que tu vai ter que pegar um martelo e um ponção e bater lá onde que tem o pezinho quando tu colocou o parafuso, tem aquele pezinho, o suporte. Dá umas batidas ali com um martelo e uma barinha ali, que tu consiga alcançar lá em cima. Tu vai batendo e vai mexendo com ele vai saindo. Ele é só encaixado dentro, não tem anel O-ring, nada. É só metal com metal ali. E limpa bem, passa um vedante ali, uma cola boa, né? Ou um trava-rosca, alguma coisa assim, encaixa ali, beleza. Tá? Mas não tem nada assim de especial, é só tem que bater mesmo. Tem um outro comentário aqui também, que aí é num outro vídeo que eu falei da corrente de comando, também do Zetec. O Ortiz Martins, ele botou aqui. O meu carro é um Fiesta Rocan 1.6 2009 a gasolina. Já planei o cabeçote 2 vezes por ter queimado a junta. No último mês eu coloquei o 1540 no lugar do 530, tá? Então já mudou a especificação do óleo. Na última sexta eu liguei ele frio e aí ele começou a fazer um barulho na corrente, tá? Provavelmente, se foi depois que trocou o óleo, provavelmente a dificuldade do óleo entrar no tensor, porque se tirar o tensor da corrente, vai ver que é um furo minúsculo, onde que o óleo tem que entrar e ajudar ali a pressionar ali a corrente. E principalmente quando o óleo tá frio, né? O motor tá frio, ele tende a ser mais viscoso, então ele tem uma dificuldade de entrar ali. Aí ele rodou uns 2 km e parou o carro e desde então o mesmo ficou frouxo. A corrente, acredito que ficou frouxa aí. Tá? O que pode ser? Tem que ver. Que ele botou aqui, pois no vídeo que o cabeçote foi feito pode ter diferença da corrente. O motor do carro dele tem 150 mil e nunca trocou o tensor ou corrente. Tá. Antes da... Tá, é que ele rodou 2 km e ficou com ele, a corrente ele ficou solto. Bom, tem que ver quando tu desliga o motor, em que posição ela parou, tá? Tu tem que avaliar ali, ó, tem que tirar a tampa de válvula. Tira a tampa, tem que tirar para ver a corrente. Se ela tá solta a corrente, tem que tira o tensor e avalia. Tem um outro vídeo também que eu fiz também, tu pega o tensor ali, tu aperta com o dedo assim, ó. Se ele tiver ruim, tu vai conseguir mexer ele. Se tu pega um 0 bala, tu aperta o tensor aqui, ó, tu nem consegue mexer. Coloca em cima e faz o teste novamente. Se mesmo assim a corrente fica solta, fica floxa, o tensor não tensionar direito, não é que ele não vai tensionar, ele vai tensionar. Mas aí se tu tem a calha gasta, a corrente gasta, também vai ficar solta. O tensor não vai fazer um milagre de solucionar, compensar todas as folgas que tem, né? Ele vai fazer a parte dele. As outras teriam que fazer a parte delas também, a calha, a corrente, as polias, tá? Que pelo que tu botou aqui, o carro tá com 150 mil e nunca precisou mexer em corrente, tensor, nada. Então olha se já não tá na hora de trocar o kit já. Talvez é isso.
Outro detalhe também, se anda a corrente batendo, tem alguns casos que tu vê que já está fazendo barulho há muito tempo, porque a corrente fica batendo. E isso vai desgastando tanto a corrente, como as calhas dela e as polias. Vão gastando tudo. Então, por mais que tu coloque um tensor novo, o tensor aqui na calha vai tensionar. Mas quando a corrente estiver por cima da polia, encaixada, ela vai ter folga assim, ó. Que nem uma relação de uma moto, mesma coisa. Por mais que está esticada, dentro ela fica solta, tá? Então tem que ver isso daí também. Mas assim, ó, a questão do óleo. Se volta com o óleo 530, tá? Aumentar a viscosidade do óleo, engrossar o óleo ali não vai solucionar o problema. Talvez vai dar uma tapada ali e tal, mas não vai resolver. Voltando com o 530, faz barulho? Bom, aí tira a tampa e avalia. Começa pelo tensor, que é o mais fácil de fazer e é o mais barato. Trocou o tensor, não resolveu, aí não adianta, né? Se quer resolver aí o problema de a batida é muito forte e quer resolver, aí só trocando o kit. Outro detalhe do cabeçote feito que dá diferença na corrente. Pode acontecer isso daí. Eu particularmente não peguei nenhum caso ainda, mas pode acontecer. Conforme tu vai dando taxa no cabeçote, tu vai rebaixando e conforme o quanto precisa tirar para planar, é aquela... imagina assim, ó, tu tem ali a polia, o virabrequim e o comando. Tem lá um esticamento. Conforme tu vai tirando o material do cabeçote, o comando vai baixando. O tensor vai chegar num ponto que ele não vai mais conseguir compensar essa diferença. Tá? São situações que podem acontecer. A gasolina, pelo que tu botou aqui, é só gasolina. A gasolina, se fosse um carro flex que está mais taxado, mais no limite, mais fácil disso acontecer. Eu vou só fazer um parênteses aqui e contar uma situação, para vocês terem uma ideia. Uma vez tinha aqui um GM, um Vectra 2.2 16 válvula. A gasolina, é o carrinho mais antigo. Aquele lá, claro, é um caso que tinha que trocar o cabeçote, mas o cliente não quis trocar. Ele já estava com a taxa abaixo do mínimo aceitável. O que acontecia? Eu ia colocar o motor em sincronismo, colocava as ferramentas tudo direitinho, botava a correia dentada, esticava, apertava, motor no ponto. Tirava as ferramentas, tu dava 1, 2 voltas no motor, as ferramentas não encaixavam mais, ali no comando ali, não encaixavam mais. Ia ver, mas está fora, era meio dente para uma e meio dente para outra. Tu tirava, ajustava de novo, colocava a ferramenta, tensionava tudo certinho, conferia, tirava as ferramentas, dava uma volta, fora de novo. O que estava acontecendo? Porque o motor estava tão taxado, o cabeçote aí foi tão já rebaixado, que o cruzamento ali dos comandos com a ferramenta fechava. No momento que tu girava o motor, não casavam mais, tá? Por causa da folga da correia. Porque em cima ali onde tem as duas polias, quando a correia que passa ali, ela fica solta. Depois quando o motor gira, que puxa, uma sai sempre fora, tá? Então aconteceu isso daí. Ficou assim, ele andou, não acendeu luz de injeção, nada, até por ser um carro antigo. Se era um atual, era outros 500, tá? Deixa eu ver aqui outra pergunta que tem aqui. O Fábio Barros aí colocou ali: olá amigão, parabéns, ótimo vídeo. Uma dúvida: como se faz para fazer a sangria no sistema de arrefecimento desse motor? Fazer sangria no sistema de arrefecimento do Zetec, é xarope. Às vezes é simples de fazer, mas para te conseguir tirar o ar, às vezes tem que fazer muita sangria. Mas como funciona? Eu vou pegar aqui um reservatório para ter uma ideia. Tá? Ele tem aqui o retorno, né? Tá, então tu tira a mangueira desse retorno, abastece, né, o reservatório, tira a mangueira. Se tu tiver aditivo dentro, aí tu bota dentro de um litrinho, quando enche o litrinho tu bota de volta, vai fazendo assim. Mas se só tem água, bota a mangueira um pouco para baixo aqui e vai botando água. Se não sai água na mangueira, tu vem aqui, assopra
até que vai sair água. Depois que tu assoprou e começou a sair, vai abastecendo e tu vai monitorando a mangueira. Se vai saindo bolhas de ar, tu vai deixando. Quando tu vê que só tá saindo água, bota de volta. Pode acontecer, aí tu bota de volta, abastece, não vai ligar o ventilador. Tu vai ter que tirar de novo, fazer isso daí. Ou aí tu espera ali uns 20 minutos, meia hora para dar uma caída na temperatura, que aí a água vai ocupar o espaço do ar, tá? Mas às vezes já aconteceu, nós temos que fazer 3, 4 vezes fazer isso aqui, tira e bota, até que alinha uma hora, sai todo o ar, tá? Quando eu pintar um outro carro aí que tiver que fazer uma manutenção, aí eu mostro na prática aí. Mas é isso daí. Ele tem outra dúvida também, porque ele tem um Zetec 1.6 8 válvula 2011, é flex aí. Ele tem outra dúvida. Se a água da torneira, se usar a água da torneira com a proporção de aditivo correta, pode neutralizar o cloro da água? Não tem como fazer isso, não tem como neutralizar o cloro. Claro que nós temos o cloro e tem os sais minerais, mas não tem como neutralizar. Os próprios fabricantes de aditivo e tal, eles dizem que tu quer a eficiência total do produto, tu tem que usar água desmineralizada. Claro que talvez eles já trabalham com uma proporção mais concentrada, os componentes ali do aditivo, né, já trabalham com vamos dizer assim, uma proporção mais gorda, até porque as pessoas usam mais a água de torneira, né, então tem essa questão aí também. Mas não tem como neutralizar, tá? Tu quer eficiência total do aditivo, quer que ele cumpre tudo que ele está dizendo, vai ter que usar água desmineralizada. Mas pode usar tranquilo, não é que não pode usar água de torneira, pode usar tranquilo. Mas às vezes acontece tu vê aquele tipo um pozinho branco, tu pega algum carro, tem aquele pozinho branco, onde tem alumínio, onde que a mangueira está no alumínio, tem aquele pó branco. Aquele pó branco lá é o cloro da água, ele cria uma reação química em contato com o alumínio, que aí vira o óxido de alumínio, que é aquele pozinho branco que também vai estar dentro do sistema e vai estar ali circulando, contaminando o sistema também, tá? Mas em questão de neutralizar, isso daí não tem como fazer isso. E ainda mais a tua região vai saber quanto cloro e quantos sais tem. Aqui é diferente, tu vai em outra cidade é diferente, tem também essa diferença aí, tá? Mas em questão de neutralizar, não tem como fazer isso daí. Então é isso aí, pessoal. Respondendo algumas dúvidas aí dos inscritos. Quem tiver dúvida, posta aí embaixo nos comentários. Teve um amigo aí também que viu ali fazendo, acho que era o vídeo do Fiesta também, que aí viu de lance, viu um AP ali sem o cabeçote, e aí pediu para ver quer ver o vídeo do cabeçote desmontado, que pediu, é um cabeçote que tá desmontado e tal. Realmente é um cabeçote. Aí o cabeçote foi tirado, está sendo feito, nós não montamos ainda, só está na retífica. Foi tirado por causa de sistema de arrefecimento, tá? Então eu vou fazer um vídeo dele aí da montagem ali e vou explicar para vocês o que aconteceu e cuidado com o sistema de arrefecimento, beleza? Então eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.